Daqui a exatos 20 dias, a Páscoa será comemorada. Com a aproximação da data, o comércio de ovos de chocolate movimenta o segmento das vendas de doces, né? Uma alternativa que as confeiteiras encontram para lucrar nessa época do ano são as ofertas artesanais. É isso, tá aí, né? Ficou curioso para aprender a fazer essa delícia? Hã? Começaram as receitas, né? E daqui a pouco o apresentador tá recebendo aqui o chocolate, né? Para ilustrar a reportagem. Aí uma aí, ó, balança. O procedimento para fazer e enfeitar ovos de chocolate é simples. Em uma vasilha de plástico resistente a micro-ondas, coloque o chocolate e leve-o ao forno para derreter. A cada 30 segundos, dá uma olhadinha para não passar do ponto. Depois de derretido, espalhe em uma forma e leve ao congelador por pelo menos 3 minutos até que a casca fique consistente. Para o recheio, a confeiteira usou morangos inteiros, brigadeiro de bolota, brigadeiro de leite em pó e brigadeiro escuro. A quantidade de ingredientes é a critério da pessoa. Esse ovo, por exemplo, pesou quase 0,5 quilo. E uma das épocas mais doces do ano está chegando, que é a Páscoa. E neste período, as confeiteiras comemoram. A gente vai aprender neste momento a fazer ovos de chocolates confeitado. Quem está comigo hoje é a confeiteira Lorena Cristina. Lorena, seja muito bem-vinda ao nosso programa. Fala um pouquinho pra gente, é uma época muito doce, com certeza você gosta também, né? Ué, para nós confeiteiras é a melhor época do ano, né? É a época que a gente mais fatura, é a época de muito trabalho, mas a recompensa vem, porque é uma época muito gostosa de trabalhar. Hoje em dia as pessoas procuram muito os ovos artesanais, né? Tem gente que prefere do que os de supermercado e graças a Deus a gente tem uma rotatividade muito boa. É uma época que é muito boa pra gente. E hoje você vai nos ensinar a fazer um ovo bastante recheado, né? Bem recheado. Hoje a gente vai fazer um ovo, o recheio dele é bem simples, é um brigadeiro de ninho, é um brigadeiro tradicional e a gente vai finalizar ele com bastante morango e bolota de brigadeiro. Primeiro a gente vai colocar uma camada de brigadeiro. Um brigadeiro mais escuro, né? Mais cremoso. Esse aqui é um brigadeiro tradicional, né? Feito com chocolate mesmo. Agora, isso aqui é um brigadeiro de ninho, que combina super com o brigadeiro tradicional. Esse aqui é um dos preferidos de muita gente. Muita, né, gente. Eu vou colocar mais uma camada do brigadeiro. E é bem prático também, né, Lorena? É bem rápido, gente. É questão, assim, de minutos. É muito fácil de fazer. E é o que eu falei. Você tem a opção de fazer vários recheios. Você fica, assim, ó, ao seu gosto. Cada cliente gosta de um jeito, né? Então, a gente tem um leque de opções muito bacana. E aqui, para finalizar, eu poderia colocar várias coisas. Vários chocolates, mas aqui eu escolhi colocar o morango, que quebra um pouco do doce. E muita gente, é uma fruta que agrada, eu acho, que a maioria da população. E brigadeiro tradicional, que combina super aqui. O morango também, né? A quantidade que a pessoa quiser. Sim, aqui fica a seu critério, né? Fica a seu gosto. Você coloca do jeito que você quiser. Você pode escolher. Aí aqui eu vou colocar os morangos na parte de cima. Neste caso você está colocando o morango inteiro, né? Mas inteiro, pode. Eu gosto do morango inteiro, que ele, o morango é uma fruta que ele solta muita água. Então quanto menos você mexer nele, mais durabilidade ele vai ter e mais gostoso ele vai ficar. Se você pica o morango, rapidinho você perde ele, entendeu? Então aqui eu prefiro trabalhar com ele inteiro mesmo. A apresentação está muito linda também. Tem gente que come inteiro, mas um ovo desse, por exemplo, pode ser dividido para quantas pessoas? Nossa, aqui eu acho que como umas... Depende, né? Tem pessoa que gosta muito de doce, pega isso aqui, senta no sofá e come um inteiro. Mas isso aqui dá para 2, 3 pessoas comerem tranquilamente. Ele é bem recheado, né? Aqui mesmo, olha, vamos ver o peso desse ovo. Esse ovo tá pesando 482 gramas.
É bem pesado, tá vendo? Bem recheado. Nesta época de Páscoa, né? A procura já tá sendo muito alta. Graças a Deus. Desde o dia que eu abri meu cardápio, assim, as encomendas já tá a todo vapor. Muito bem, Lorena. A gente agradece a sua participação, a sua receita. Pois bem, gente, né? Época de Páscoa, ovos de chocolate e deu água na boca, viu? A receita é super prática e vocês acompanham aqui no Balanço Geral.